Libra, tudo bem com você, Libra? Como você está? Essa é a sua energia para a segunda semana de abril. Vamos ver como você vai estar aí, Libra, no universo. Energia geral, tá? Essa energia. Amor, eu vou tentar aí soltar nos próximos dias, né? Somente amor. Essa é geral, bora lá. Já que eu não quero abrir ontem, então vou começar pela terça-feira, tá? Terça-feira até domingo. Terça-feira aí pra você, Libra, você vai estar sentado no seu trono, vem uma virada magnada aí na sua vida, inesperada, vem trazendo aí o que tava ruim, vai ficar bom, se tava faltando dinheiro, vejo entrar dinheiro, e se tava aí faltando paz, vem paz, se tava faltando harmonia, vem harmonia. Sim, você vai estar bem feliz, centrada, equilibradíssima aí nessa terça-feira. Pode estar se relacionando com mais pessoas aí nessa terça-feira também. E muitas pessoas podem estar aí de olho em você. De olho em você, de olho no seu dinheiro, de olho no seu... E você, em geral, no que você tem, deixa de ter, os seus amigos, seus parentes, sua casa, o seu carro, e você. Muita gente aí olhando para você nessa terça-feira, ou você está chamando atenção nesta terça-feira. Na quarta-feira aqui, eu vejo uma situação não muito boa. Alguma coisa que pode deixar você um pouco meio que chateada nesta quarta-feira, vai ficar meio que nostálgica, vem alguma coisa repentina aí pra você nesta quarta-feira que vai te pegar, né, de sopetão, uma notícia, e pode ser oficial, tá? Um documento oficial, de repente já estava em divórcio, processo de divórcio, e esse papel chega, né? Oficial, ou um pedido de divórcio, de repente, repentino, ou um pedido de demissão do trabalho, pode ser também, não nego, mas vai receber essa notícia, vai ficar impactada, vai ficar ali com as mãos amarradas, sentindo estagnada, parada, sem movimentar, que eu faço agora, né? Vai ficar na defensiva, vai pensar, vai analisar na quarta-feira, né? Por pensamento, sim. Aí na quinta-feira você já vem aí com uma energia mais leve, né? Achando aí a solução. Há coisas que, há males, né? Que vem para o bem. Sempre a gente tem que pensar por esse lado, não é? E você ali vai levantar bem, bem centrada, de bem com você mesma. E vai trabalhar em cima disso, tentando solucionar, seja lá o que for, né? O que está pendente, o que é esse documento que vem aí para você, algo assim. Vai trabalhar em cima disso. E acredito que você vai conseguir resolver ainda nesta quinta-feira. Na sexta-feira, eu vejo partida, alguém indo embora. Mas não é Libra, não. Eu acredito que não é a energia de Libra esse aqui. Alguém vai se retirar aí da sua vida, alguém de repente falar, pode ser, né? Realmente um papel de divórcio oficial, né? Ou um pedido de separação. E você, eu vejo você não se importando, simplesmente vai falar, pode ir? Eu vejo Libra se comportando dessa forma. E bem fria. E você vai olhar para a pessoa e vai falar. Pode ir. Quer que eu te abra a porta? Eu vejo você fazendo isso, sim. E essa pessoa, sim, possivelmente vai embora aí. E, bom, como eu disse, há males que vêm para o bem. No sábado eu vejo uma energia radiante aqui, feliz, tá? Você pode estar aí comemorando algo aí nesse sabadão, sim. Pura alegria. Pura energia boa, boa, maravilhosa, vai estar brilhando, todo mundo vai querer estar ali pegando um pouquinho do seu brilho. E sim,
Esse seu brilho vai causar aí muita fofoca. Eu vejo pessoas aí fofocando, falando, disse, não me disse, não sei o quê, e sabe fulano, ai, sabe ciclano. Eu vejo isso. E entre essas pessoas aqui vai ter até disputa, briga. É o que eu vejo. Não é sua essa energia, é energia de outras pessoas. Pessoas que talvez queriam você na pior. E vai ver que você se deu bem, o mal veio para o bem, né? Você transformou essa energia para você, para o lado do bem. Essas outras pessoas vai ficar com muita, né, raiva ali. E vai ser uma fofoca daquelas. A fofoca do ano, vamos pôr assim, Libra. Ah, e no domingo. E você não tá nem aí, não, com essas pessoas, tá? Não, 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 não. Não tá se importando. Vai deixar falar. E no domingo eu vejo você levantando aqui, linda, bela, maravilhosa. Sim, vai desfrutar aí da sua vida, né? Da sua família, do mozão, da mozinha. Sim, e com pensamento de mudança, mudança geral. E mudando sua forma de pensar, mudando sua forma de ver as coisas, situações, né? Ou até mesmo pessoas. Mudando por completo. Eu vejo colheita para você também nesse domingo, entrada de dinheiro. Alguma coisa que você já estava esperando, não é nada surpreendente, que vem te pega de surpresa. Não, é algo que você já estava esperando. Não sei, alguma coisa que. Uma venda ou um fruto do seu trabalho mesmo, um dinheiro que já tava para entrar, tá? Eu vejo você saindo, comemorando aí, feliz, tá? Eu vejo você estudando algo também, tá? Ou consultando uma espécie de conselheiro ou um advogado, algo assim. Eu vejo você fazendo isso no domingo. Boas energias para domingo, tá? Não tá ruim, tá boa. Sua energia não só para domingo, para semana toda, né? Tirando a quarta-feira, que vai te deixar um pouco meio. Mas vai ser momento, um momento, né? Que vai te pegar ali de surpresa. Mas vai passar rápido, você vai conseguir sair dessa situação com maestria, eu vejo isso, tá bom? Fico feliz por você, sua energia veio boa. Bora lá então para precauções aí para você durante a semana, né? Na terça-feira, cuidado aí com seu ventre, sua barriga. Pode estar solta demais, o intestino, né? Solto demais ou preso demais, uma cólica menstrual, gases, algo assim, ou alguma coisa que você venha consumir, né? Comer, que não vai te cair bem e vai, né? Desandar aí um pouco o seu intestino. Cuidado. Com vertigem, né? Nessa segunda-feira, tá? Se você tem filhos ou pets, tenha cautela também com seus, né, pequeninos aí. Na quarta-feira, cuidado com cortes, cuidado com seu pensamento. Na quarta-feira, seu pensamento vai ser o seu pior inimigo. Cuidado com energia de fofoca. Na quinta-feira, cuidado com bebida, sim, e muito trabalho. Eu vejo você trabalhando demais aí nessa quinta-feira, né? E na sexta-feira, cuidado com corte, cuidado com nostalgia, com as suas emoções. E cuidado em ser muito fria demais. E cuidado com os segredos, sim. Tanto seu ou de terceiros. No sábado, cuidado aí com o seu ego. O seu ego pode estar bem cortante aí neste sabadão. Vai ficar muito tempo exposto ao sol. Usa protetor solar, tá? Cuidado com cortes, cuidado com pessoas fofoqueiras, intriguentas, briguentas. Fuja de briga, de fofoca aí neste sabadão. Domingo, cuidado em gastar demais. Cuidado com seu dinheiro. E pode ter aí dor de cabeça e dor aí em nenhuma das pernas, né? Bom, esta é a sua previsão aí para a segunda semana, né? De abril. Foi feita com muito amor e carinho para você. Espero que você tenha gostado, Libra. Logo, espero assim, né? Soltar aí o vídeo voltado somente para o amor. Gratidão, Libra!